Vamos lá, jogos de amanhã. Eu já começo a ter uma ressaca, porque amanhã não tem jogo 7 horas da manhã. 7 horas da manhã, eu não vou acordar. Nem jogo às 10 da manhã, nós vamos ter que aguentar a manhã inteira. Vai ser uma manhã chatíssima. Que manhã chata que vai ser amanhã. Manhã monótona. Amanhã monótona, triste, né? A gente tem que tomar antidepressivo. Mas os dois primeiros jogos da Copa são ao meio-dia, dois jogos ao mesmo tempo, para piorar ainda essa situação. Isso é muito chato, cara. É a decisão do Grupo A. Isso é muito ruim. Mas tem que ser, né, gente? Dois jogos meio-dia, o primeiro deles, Holanda e Catar. Só um parênteses aqui, Fusco. O Eltinho falou que é muito chato dois jogos ao mesmo tempo, que a gente deixa de ver um, né? Entendo o sentido que ele está falando. A última vez nas Copas do Mundo que nós tivemos grupos que não foram decididos no mesmo horário, a Argentina ganhou um jogo, o Brasil ganhou um jogo da Polônia, e depois tivemos Argentina e Peru. Foi aquele. 6-0. Para quem é do meio da nossa idade vai lembrar, né? 1978. O Brasil fez 3-1 na Polônia, a Argentina precisava fazer 4 no Peru para se classificar. Mas a próxima não foram não foram jogos simultâneos, mas é diferente que são chaves de 3, não tem jeito. Então aí o Quirogão, né? Quirogão da massa tomou 6 e a Argentina deixou o Brasil a ver navios. Então isso é muito bom ter jogos ao mesmo tempo. A gente reclama muito da Copa. Já escutei uma entrevista da filha do goleiro do Peru, muito triste por essa situação, que ela seguiu esse karma, ela mesma seguiu esse karma. Tem que falar, é ficar triste com o pai dela. O problema é dela, chora na cama. O negócio é paciência. Ó, o negócio é o seguinte, a partir da próxima Copa, que vai ser nos Estados Unidos, Canadá e México, vão ser 48 seleções. Então todo mundo fala assim, vai ter jogo, muito mais jogo. Não. São os mesmos 64 jogos. Isso aí. Porque são os grupos, ao invés de grupos de 4, grupos de 3. Então são 16 menos, grupos 3. Menos jogos dentro dos grupos. Só que a grande diferença, eu li isso outro dia, é que todos os jogos vão ser televisionados. Não vai ter jogo simultâneo mais. E aí, mais renda. Mais politicamente hoje, também a Copa cresce. É uma conta rápida. Hoje são 8 grupos com 6 jogos. Dá 48 jogos na primeira fase. Na próxima Copa são 16 grupos com 3 jogos. Então vai ser o não, dois jogos. É dois para cada. Três jogos. Sim. São 3 times, então 3 jogos. Isso. Metade dos grupos. Então, oito. Sim, um contra o outro. Um folga na rodada. Isso, um folga na rodada, exatamente. Então, 16 vezes 3, 48. Então, são 18, 16 jogos a menos. Mas, na próxima Copa, nós teremos uma fase chamada 16 avas de final. Chega nas 8. Esse termo é usado no Brasil, exatamente. É muito usado em Portugal, 16 avas de final. A Copa do Brasil. Que são mais 16 jogos, Fusca. A Copa do Brasil. Perfeita. Isso. E aí começa. Então, os 48 mais os 16. E aí chegamos até isso aí. E só lembrando, importante a gente ressaltar isso, que na próxima Copa do Mundo em 2026, Canadá, México e Estados Unidos, o Bora para a Resenha vai estar presencial. É isso aí, vamos começar a vaquinha, galera. Holanda e Catar, então, o Thiagão já colocou a arte na tela. Holanda 4 pontos, brigando ainda para ser a primeira, não está definido. E o Catar eliminado. Espera alguma coisa demais desse jogo, a Holanda? Olha o superchat aí, para tudo. Aí, ó. Da Web Rádio Galo, nossos companheiros da Web Rádio Amo Galo. Amo vocês. Valeu, turma. Grande abraço pra turma. A gente aqui fazendo um coraçãozinho pra Web. Aqui, ó. Grande beijo pra todo mundo. Falando que eles estão lá, vão acordar meio-dia a partir de amanhã. Perguntando se alguma seleção pode surpreender nas oitavas de final. Por exemplo, o Marrocos, que tem a melhor geração turma, de todos. Turma, tem que ver o chaveamento. Nós brincamos sobre aqui num determinado momento da Copa, que a gente poderia ter um... Ainda pode, né? Arábia Saudita e Tunísia. Não pode. É muito difícil acontecer agora, mas poderia ter em determinado momento. A Tunísia não vai classificar, mas a Arábia Saudita ainda pode. Tá. Então, quer dizer, depende de quem Marrocos vai pegar, né? Ó, Marrocos ficando, por exemplo, em primeiro lugar no grupo, que é possível, já que a Croácia que lidera vai pegar a Bélgica, que é um jogo duro. Pega pra capar. Marrocos, se ficar em primeiro lugar, tá aí. Pode pegar a Alemanha, Costa Rica, Japão ou até a Espanha. A Espanha provavelmente vai ser a primeira. Espanha vai ser a primeira. Mas então pode pegar uma Alemanha, mas pode pegar um Japão. Cara, mas esse Marrocos é muito interessante a gente estar acompanhando. Que tem mostrado... Geração, né? Ai, eu detesto falar geração, essa coisa. Geração, cara, de geração. Não me fale em geração. Mas aqui... É uma equipe que a gente tem que ficar de olho sim. Depois da partida que foi demonstrada diante da Bélgica, é uma partida que a gente tem que ficar de olho, tem que estar atento. E é interessante sim. Vamos lá, gente. Só rapidinho aqui, só lembrando que Marrocos e Alemanha fizeram oitavas de final em 86. A Marrocos tinha ganhado a Inglaterra, tinha ganhado de Portugal. E foi pegar a Alemanha, ficou 1-0 para a Alemanha só. A Alemanha que chegou à final da Copa, que ganhou a Copa seguinte, já estava todo mundo lá, Bremer, Lothar Matthäus, e foi 1-0 só para a Alemanha. Então, quer dizer, Alemanha e Marrocos vai ser jogo duro. Só lembrando, para fechar a respeito dessa questão do Marrocos, de 2013 para cá, a Confederação do Marrocos tem feito um trabalho muito interessante em cima da seleção do Marrocos,
que hoje o CT de treinamento, o centro de treinamento do Marrocos, tem um dos melhores centros de treinamento do mundo para preparação de seleções. Então é uma coisa que a gente também tem que colocar no papel para a gente pensar a respeito da seleção. É, não, tá, não, é, não é um bando de. Não é um junta-junta lá, exatamente, não. Exatamente. Isso. É, falou tudo. Foi, né? Falou tudo. Falou tudo. O grupo A ainda tem Equador e Senegal. É um jogo muito. Eu vou escolher esse jogo para ver amanhã, Equador e Senegal, porque os dois vão decidir uma vaga. Eu também vou. Né? E esse jogo é o grande jogo do grupo A. E o nosso coração tá nessa aí também, né, mano? O nosso coração que chama dinheiro. Nosso bolso. Diga para esse jogo, Marcão. Tem aqui as dicas. Eu vou dar dica. Eu separei minha dica de sempre, que até porque é uma NFT que eu tenho desde o primeiro dia da Copa. Que é o Ener Valencia, camisa 13. Artilheiro da Copa. Só que eu separei um outro jogador, pra gente não falar do Romário Barra, que a gente tá falando todo dia do Romário. Sim. Também. Vamos falar do camisa 11, Estrada, que tem feito partidas razoáveis para boas. Então são as minhas dicas pro Equador. Deixa eu passar minha dica do Senegal aqui antes do Eltinho. Camisa 9 de Arca, nós estamos falando todo dia, né, Elton? Sim. E eu separei outro hoje, o camisa 18, Sar. Então, repassando aqui, Equador 7 e 11, Senegal 9 e... Opa, 7 e 11, Senegal 9 e 18. Sigo com o relator. Vamos lá. Grupo B, então. Dois jogos às 4 horas da tarde. Irã e Estados Unidos. E esse, sim, é o jogo mais importante. Porque vai decidir. O Irã tem 3 pontos, os Estados Unidos tem 2. E um vai acabar matando o outro, né? É impossível os dois se classificarem para a próxima fase. Então, um mata o outro e o histórico... em Copas do Mundo é de vantagem do Irã. Um jogo, 2-1 pro Irã em 98, na primeira fase. Um jogo que, para quem lembra, para quem tem essa memória que a gente tem, do Galvão Bueno, chamando de jogo da paz o tempo inteiro. O Galvão narrou esse jogo e falou 138 vezes que era o jogo da paz. Mas foi bonito, ele falou, né? Teve mais das flores. Claro, né? Certo. O Galvão não tá errado, bonito, não, mas o problema é falar tanto, né? Ele falou mais do que falou, cara. Mais do que corretor, cara, que tava demais. Cara, aqui, mas... Eu posso falar do Galvão Bueno? Sabe por que eu posso falar? Porque eu adoro o Galvão. Você ama ele. Eu amo o Galvão, isso, cara. Eu sou fã do Galvão. Mas como tá chato, velho. Putz grilo, como tá chato. E eu falo porque eu gosto. Igual eu falo. Eu encho o saco do Elton aqui porque eu gosto do Elton. Eu só brinco com o que eu gosto. Exatamente. Galvão nem sabe que eu existo. Marcão, mas tem lugar de fala. Você, isso sobre o Galvão, você sempre falou isso. Então, assim, eu te conheço Tá demais, um bocado. Realmente, você sempre falou isso. Aqueles velhos ranzinhos. Cara, puta. Tá, Fusco, eu não sei se você vai concordar também, Marcão. Provavelmente não. Esses dois jogos são muito interessantes. Porque País de Gales e Inglaterra é um confronto muito próximo. A Inglaterra junto com Gales é um confronto muito próximo dos dois clubes ali, das duas instituições, que é uma guerra gerada por eles. E aí vem Irã e Estados Unidos. Poxa vida! Você cravou logo de cara, que você pegou e falou assim, Equador e Senegal vai ser o jogo que eu vou assistir. Eu tô na dúvida aqui, batendo papo com vocês, qual o jogo que eu vou assistir? País de Gales e Inglaterra, que é um clássico mesmo, é uma disputa, existe ali essa clara disputa. Ou Irã e Estados Unidos, cara, que é histórico. E aí, como que a gente fica numa situação dessa? Eu vou ver o jogo da paz. Só as dicas aqui de NFT. Sim. Lembrando que o príncipe Harry não vai nem dormir hoje, né? Porque ele é o príncipe de Gales. É o príncipe de Gales. E torce pra Inglaterra, já falou. Acho que ele não tá nem sabendo da Copa do Mundo direito. Vamos lá. Não, ele gosta. Tô brincando, ele gosta, tô brincando. Ele gosta, ele gosta. Eu acho que vai dar Estados Unidos, tá? Eu acho que Estados Unidos ganha. Porque o Irã, que eu falei, E aí, Estados Unidos classifica, né? Classifica. Eu acho que o Irã tem um time, que eu falei, já tenho repetido isso, tem um sistema defensivo bem arrumado, apesar de ter tomado 6 no primeiro jogo, é um time que foca muito nessa questão defensiva. E os Estados Unidos é um time mais completo, apesar de não ser lá sobrar esse tempo todo, mas é um time mais completo. Então para você vai quem? Estados Unidos ganha o jogo e classifica. Então vai Inglaterra e Estados Unidos. Acho que Inglaterra e Estados Unidos ganham os jogos amanhã. Então tá bom. É aquele negócio assim, eu acho, né, gente? Não, mas é o importante. Mas o importante aqui no nosso caso é a gente dar dica de NFT. De NFT dos jogadores, das duas seleções. Porque aí você vai decidir em casa quem você vai comprar. Isso. Tem aquela dica do puro do gato, né? O Tim Fusca. Claro. O Irã tá ganhando nos Estados Unidos amanhã, tem 45 segundos de tempo. Você entra lá e compra o jogador do Irã, vai pagar o mesmo valor e vai ganhar o mesmo valor de quem já comprou no início da Copa. Minhas dicas aqui: Estados Unidos, número 21, o EA, fez gol no primeiro jogo, e o camisa 19, nós não falamos dele aqui ainda não dando dica, é o Wright. Irã, 9, o Taremi, que o Elton já falou várias vezes. E o camisa 20, o Asmon, que tem jogado bem também, assim, dentro do possível do que o Irã faz. Amanhã é dia de Harry Kane. Cara, mas vem cá, eu fiquei curioso sobre Irã e Estados Unidos com você, porque você pegou e na hora que o Marcão falou, você pegou e falou assim, não, eu tenho uma ideia. Não, diferente. Eu pra mim passa a Inglaterra que ganha de Gales,
E para mim passa o Irã. Acho que o Irã vai superar os Estados Unidos amanhã. Caramba, essa é uma questão aí. Eu não me surpreendo, é aquilo que eu brinquei aqui. Para, né, chamar atenção. Do doping ideológico, o Irã está muito focado ali na sua torcida, está muito motivado por questões políticas que o país enfrentou já há alguns anos. E tomaram uma goleada no primeiro jogo. Acho que deram um ânimo para eles. Mexeu com os brios. Galera, Monos e NFT Cup, não perca a chance. Aproveita que está aí o QR Code, aponta o seu celular e participe com a gente, ganhe dinheiro e se divirta com a Copa do Mundo. Passando rapidamente, grande beijo para o Humberto Trajano, que está acompanhando a gente, um cara nota 10. Ele nosso falou, do uniforme, né? O Rodrigo Santana aqui, ó, falando que deveria usar o Everton Ribeiro no lugar do Rafinha. Não num 4-3-3, mas num 3-4-2-1. Tem que ver se o Tite treinou essa possibilidade, né? O Humberto Trajano disse que a Coreia já ganhou o uniforme mais bonito da Copa. Não, mas a gente tem que falar a respeito disso. O Vitor Xavier tá falando que o Tite está demorando para reagir, está muito passivo, fora de campo. Mas é isso, né? O Tite tem essa característica, né? Falar sobre o quê? O que você está se coçando? Não, é sobre essa questão do Brasil. Eu acho que a gente está passivo demais sobre a questão. Eu acho que hoje fez muito mais falta do que eu imaginava do Neymar. Eu acho que o time sentiu bastante. E eu acho que essas questões, quando o torcedor coloca, quando as pessoas colocam, pô, poderia ter colocado o Rodrigo antes, poderia ter colocado o Everton Ribeiro antes. Eu acho que são questões para a gente debater, para a gente não ser profeta do acontecido. Que quando vier acontecer, que a gente não espera, gente. A gente quer o Hexa, a gente quer vencer mais uma vez. Mas nessa questão, a gente tem que falar a respeito disso. Muitas questões são abordadas pelos torcedores e que a gente tem que levantar essa bola. Eu não quero nem saber de nada. Eu quero é ganhar de Camarões. Vai ser 4-0. Nós vamos falar aqui na oportunidade. 4-0 para o Brasil. Tá bom. E Brasil vai ser campeão mundial. Sem profeta do acontecido, né? Falando sem já, profeta do acontecido. Tá bom. Marcão, vamos comemorar. Toda vez que pega Camarões em Copa, é 3 gols de diferença. Né? 3-0 em 94 e 4-1 em 2014. Vamos mudar. Então vamos fazer aumentar um golzinho nessa vamos conta. Mudar